picu tem muito. Fala galera, tudo bem com vocês? Cacá Natal na área. Simbora com mais um vídeo top. Aqui na praia, Praia do Meio. Que é o Rosendo ali. Boy Eduardo. Já tem um monte de aratu. Já pegou aratu. Já pegou peixe. Tem um suquinho de camarão ali, suquinho de caranguejo. Vai esquentar os lombos. Veio de rede, veio de tarrafa. Tudo mais um pouco. Vou mostrar aqui os aratuzinhos. Olha aí o que já tem. Tem aratu. Olha o bichão. Olha a patinha desse menino. É isso aí, fica com nós. Chama na linha Rocha Nova Peixe Grande. Já já eu mostro os peixes. Valeu! Aí rapaziada, Rosendo chefe pega aratu. Mochila nas costas com bateria. Refletor. O saco já tá quase cheio. Aqui em cima das pedras. Praia do Meio, pertinho da Praia do Forte. Olha aí. Só clarear. Uma xirra. Escura essa merda. Aqui. Ixi, tá aqui, trepado. Segura.
Viu? Só na pata. Aqui, não? Olha. A gente mira, viu? Aí, rapaziada, tantinho como já tá quase cheio. Olha, agora só o veladão, a patinha do mimoso. O Rosendo chefe pegando com aquela engenhoca que a gente mostrou. Olha, só o veladão. E aí, dá um ensopado? Show de bola. É assim, nego, velho. O Rosendo chefe quando vem, inventa tudo. Tem peixe também, viu? E os peixes? Tá aqui os peixes. Não, mano. Tem aratu. Peixe tem. Os aratu recorrer. Aratu. Tem aratu mole. Vamos, corre mais. Cadê outro? Olha os peixes, galera. Vai derramar pra caralho, derramando. Vai, as beba. Vai, as beba. Morreu. Ah, tá mole isso aí? Tá mole, eu vou levar. Galera, zaratu mole, fazer de isca, próximas pescarias. Já vai dando aquele joinha, se inscrever no canal para ver as pescarias, que vai ter mais pescaria. Tirir mole, fazer de isca, pegar aquele peixão mimoso. Olha, já saiu o peixe. Se fazer o pirão, já tinha peixe do pirão. Aí, rapaziada, fechou hoje a pescaria, deu bom. É o instantezinho que a gente ficou ali dentro d'água, pescador, um monte, aratu mole, um bocado. Olha o balde, cheio. Um pouquinho pra encher. E aí, Rosendo, dá pra fazer um torrado? Lá, olha aqui na pimenta. Farofinho só não pode ter aquilo ali, ó. Atrapalha tudo. Show, papai. Chama na linha Rocha do Peixe Grande. Fica com nós aí que vai ter umas pescarias essa semana. Valeu. Até a próxima. Show, papai.